Olá, boa tarde a todas as pessoas que nos acompanham. Sejam muito bem-vindas a mais uma programação do Ideias, encontros virtuais promovidos às 16 horas no canal do SESC São Paulo no YouTube, com o objetivo de debater questões da contemporaneidade. Eu sou Marcos Stoyansky, sou pesquisador no Centro de Pesquisa e Formação do SESC São Paulo. Eu sou um homem careca, estou vestindo uma camisa azul e ao fundo uma parede amarela. O Ideias de hoje, intitulado Edgar Morin, 101, A Arte de Viver, faz uma homenagem ao filósofo francês, que hoje completa 101 anos em plena atividade. Participam no debate os professores Edmilson Felipe, Marco Nogueira e Edgar de Assis Carvalho. Passo agora a palavra a Edgar de Assis Carvalho, livre docente na Unesp, que fará a mediação deste encontro. Professor Edgar, a palavra é sua. Obrigado, pelo convite do SESC para participar de mais essa atividade em homenagem a Edgar Morin. E estamos aqui, eu sou Edgar Carvalho, docente da Unesp e ex-professor da PUC. Estou usando uma camisa amarela, camiseta branca por dentro, como vocês estão percebendo aí. Então, participam dessa mesa Edmilson Felipe da Silva e Marco Aurélio Nogueira. Bem, essa já é a terceira vez que nós nos reunimos aqui no CPF sobre o Edgar Morin. Em 2019, fizemos uma jornada do Edgar Morin, dando uma visualização da obra como um todo. Em 2021, juntamos aqui de novo para homenagear Edgar Morin aos 100 anos. Fizemos um debate um pouco maior do que esse de hoje, e agora estamos aqui para comemorar os 101 anos e refletir um pouco sobre o que o Morin está nos oferecendo atualmente. É claro que não vamos aqui falar da obra como um todo, mas os ensinamentos de Edgar Morin são um apelo contundente a uma política de civilização para o planeta inteiro. Política essa, fraterna, solidária, interdependente, que permita reabitar poeticamente a Terra, como os poetas costumam dizer. Gerar uma imunologia geral contra os males deste mundo, que certamente será abordada por um dos colegas, problematizada num diálogo com o filósofo alemão Peter Sloterdijk, e que nós tivemos a oportunidade de publicar no Brasil em 2011. Os últimos textos de Camões trazem, principalmente depois da instalação da pandemia, da guerra da Ucrânia, os textos. Eu soube hoje que ele publicou um outro texto da URSS, da União Soviética, à Rússia, que depois o Marcos vai falar nisso. Eles trazem a marca da revolta. Eles são impregnados pela força que emana das reflexões teóricas, a obra gigantesca dos diários, dos manifestos, dos artigos. Eu acho que essa é a arte de viver de Edgar Morin, a estética da sua existência. Uma vez ele escreveu um livro que eu traduzi, um debate dele com um astrofísico, chamado Michel Cassé. Esse livro chama Filhos do Céu. E nesse debate, Morin define o que é a vida. Ele diz mais ou menos o seguinte: a vida, ela é nada mais nada menos do que um arquipélago, um conjunto de incertezas, arquipélago de incertezas, uma ilha de certezas. Então, a vida é um pouco isso, ela é esse
esse conjunto de certezas e incertezas que marcam a nossa existência. A vida, então, nesse diálogo, esse pequeno livro tem um subtítulo chamado Filhos do Céu. Somos nós, os filhos do céu, que oscilamos entre o vazio, a luz e a matéria, que Gamoran e Michel Cassé definem como os componentes da existência. Então, um arquipélago de certezas, nossa, nossa vida, em meio a um oceano de certezas. Mas o que é o vazio? O vazio não é algo sem substância, não. Vazio, a qual eles se referem, implica a destruição do ego e a consolidação da empatia. E a luz? Eu poderia perguntar o que é a luz. A luz, ou a luminosidade, expande as repercussões que os ensinamentos dos mestres provocam na comunidade de leitores, que somos nós, e provocam na subjetividade, na psique, e restauram a vontade de viver junto. E a matéria? A matéria desvanece de vez, a oposição à natureza e cultura. Preserva o patrimônio dos ecossistemas, restaura a vida. Eu tive a oportunidade de traduzir muitos livros do Goran, mas há um deles que eu gostaria de me referir, só para encerrar essa abertura, para passar a palavra para os colegas. Ciências são a via para o futuro da humanidade. É um livro publicado em 2011. E nesse livro, que é um livro bem volumoso, por sinal, há um provérbio zen, do zen budismo, que ilustra a trajetória de Gamoran e alimenta este encontro entre nós aqui. O provérbio zen diz o seguinte: o grande caminho pelo qual nós todos temos que navegar não tem porta, pois várias pontes podem levar a ele. Repito, o grande caminho não tem porta, que as pontes podem levar a ele. Existem várias pontes que podem levar a ele. Esse prefácio tem um nome escrito em latim, são duas palavrinhas, esparsa, cólibo, que quer dizer eu relico, cólibo, que está disperso, esparsa. Este seria o objetivo central da obra de Edgar Morin desde 1946 até hoje. Então, essa abertura é só para passar a palavra para os colegas, que eu tenho a honra de compartilhar essa sessão. Em primeiro lugar, vou passar a palavra para o Felipe da Silva, que é professor de antropologia da PUC de São Paulo. Foi meu colaborador intenso no Núcleo de Estudos da Complexidade, quando existia na PUC, uma pessoa que eu prezo muito, e nós continuamos juntos, escrevendo, participando de debates, de colóquios, temos uma pesquisa juntos, então continuamos na vida, embora eu não esteja mais na PUC. Ele continua lá, não sei até quando. Então, Edmilson, a palavra é com você, você tem 20 minutos. Claro. Em primeiro lugar, muita alegria participar deste evento. Afinal de contas, é um evento de comemoração de mais um ano de Edgar Morin. Também fiquei sabendo há pouco que é o aniversário também do Marco, a quem eu felicito, né, também nesse dia. E é um momento de muita alegria. Agradeço ao Edgar pelo convite, ao SESC pela participação e espero que a gente possa fazer um debate em que as ideias circulem e circulem de uma forma que revigore a nossa atividade no mundo, né? A nossa atividade na vida, porque este é o fundamento. Os ensinamentos do professor Edgar Morin, eles são atualíssimos, né? O espírito do tempo em que estamos vivendo
né, requer um olhar detalhado da obra, dos ensinamentos, dos artigos, dos livros de Edgar Morin. Claro que nós não vamos fazer aí um excurso teórico de toda a obra, mas eu acho que é importante pontuarmos, né, algumas situações deste tempo em que estamos vivendo e como que nós podemos reaproximar o pensamento complexo, esse estilo de pensamento, para que ocorra a mudança necessária, ou a via, ou um caminho que seja mais profícuo, seja mais harmônico, seja mais fraterno. Não é? Essa é a pauta dos ensinamentos do Edgar Morin. Claro que o espírito do tempo que estamos vivendo coloca para nós uma situação de desencantamento. São tempos sombrios, não é? Nós ainda não estamos acostumados com o isolamento da pandemia COVID-19. Nós ainda, embora estejamos vacinados, não elaboramos ainda o trauma de um novo convívio. Nós estamos assustados, né? Nós não sabemos o que virá. E o professor Edgar Morin escreveu também artigos sobre a pandemia, não é? Como que as pessoas iriam se comportar frente a este novo desafio, né, bacteriológico. Então você começa a mergulhar num cenário que é um cenário onde a pulsão de morte se evidencia e há uma preocupação tanto local como global, né, uma preocupação planetária. Então nós estamos ainda tentando elaborar o que significou e o que significa essa pandemia. Estamos ainda nesta situação, mas a inventividade, ela faz com que a gente possa ainda resistir a tudo isso. E outros fatores que também a gente vai poder dialogizar hoje, né, que também estão na ordem do dia, né, ou na desordem do dia, né. Eu gosto sempre do livro Geopolítica do Caos, do Inácio de Ramonet, que ele começa o livro dizendo: duas coisas ameaçam o mundo, a ordem e a desordem. Nós temos vários fatores e vários conflitos que evidenciam o momento atual. Nem elaboramos direito o final ou a passagem da pandemia, já estamos nos deparando com a guerra na Ucrânia, as arbitrariedades de Vladimir Putin, tudo mais, todo o efeito geopolítico que isso tem causado, né? Para além disso, fatores climáticos que não estão em pauta e que prejudicam a vida da vida, né? Método 2 do Edgar Morin. Fatores humanitários em que você tem a emergência de uma sociedade precária do ponto de vista da nutrição, a fome que está acabando com pessoas, principalmente em algumas cidades em que você tem aí um descaso das autoridades, as pessoas estão apenas com uma refeição diária, numa cidade rica como São Paulo, por exemplo, né? Então você tem também preconceitos e intolerâncias, né, com os povos originários, com as populações ribeirinhas, com a sociedade afrodescendente ou a LGBTQIA+, você tem crimes inqualificáveis, como o feminicídio. Então, é um cenário catastrófico, não é? O que estamos vivendo. Daria para a gente ficar aqui apenas elencando as inúmeras catástrofes e, consequentemente, ancorados a este desencantamento desses tempos sombrios. Mas cada vez que você se depara com um artigo do Edgar Morin, ou uma live, ou uma conversa que eu, às vezes, faço com o Edgar, que é tradutor do Morin, ou algum livro que você
nesse desencantamento, puxa da estante e você passa a se revigorar, porque os ensinamentos são justamente estes, né? Para que a gente enfrente as incertezas. Eu acho que esse é o grande tema, né? Não estamos felizes, não estamos completos, mas vamos pensar complexamente, porque esta é a possibilidade de revitalizar aquilo que é o humano, ou seja, uma forma de reencantar a existência. Portanto, 101 anos do Edgar Morin, lógico, devemos celebrar e muito, não é? Porque as obras são obras abertas e que, independentemente do tempo em que você abre, você vai ter uma inovação, uma possibilidade deste reencantamento, não é? E desta pulsão, que não pode ser uma pulsão de morte, mas uma pulsão de vida. Porque as feridas narcísicas estão aí, Freud já colocou isso para nós. Mas é preciso de uma política de civilização ou de uma política de regeneração em que você desenvolva a capacidade necessária de solidarizar, conviver e revitalizar a própria vida. Esses ensinamentos do professor Edgar Morin, eles são fundamentais para que você enfrente as arbitrariedades, as intolerâncias, os preconceitos, os prejuízos, tudo isso que nós estamos recebendo numa sociedade informacional, ou como diria Manuel Castells, uma sociedade em rede, pelo vetor tecnológico. As redes sociais, elas são importantes, mas às vezes elas imbecilizam as pessoas, né? Por quê? Porque você tem uma propagação de notícias falsas que não ajudam em nada e não contribuem em nada. Então nós precisamos também deste enfrentamento, que é o vetor tecnológico, que está ancorado com essa ideia de um progresso que olha apenas para um foco linear, que é a produção econômica, que é a economia, que é a quantofrenia, tudo o que se produz, e não a qualidade do que se tem. Então, esses vetores, eles não conversam, eles não dialogam, eles estão sempre fechados. As especialidades estão aí, também na ciência. Então, você precisa, a todo momento, entender que é preciso cada vez mais dialogizar, é preciso cada vez mais lembrar os ensinamentos do Edgar Morin. Ele mesmo diz que ele não tem uma pesquisa, ele tem uma vida. E ele não está lançando caminho nenhum para ninguém. Cada um faz o seu caminho, mas é lógico que você tem ali um norte para poder entender que é necessária a complexidade necessária. A gente até conversou sobre esse título, né, Edgar? Eu acho que é o momento em que você se debruça sobre todos esses problemas, sobre todos esses conflitos, você tem a possibilidade de uma regeneração através daquilo que é uma estética da existência. É lógico que o Edgar Morin, ele já escreveu o método 6, a ética, onde ele fala da autoética, da socioética e da antropoética. Mas a estética da existência, muito mais fundamentado no seu livro sobre a estética, né? E também a fraternidade para resistir à crueldade do mundo, traduzido pelo Edgar também, você tem aí uma possibilidade de entender que a natureza tem um sentimento estético, possui um sentimento estético, né? Nós, humanos, muito pretensiosos, costumamos antropomorfizar a natureza. Você até adjetiva a natureza quando você fala aquele terremoto maldito, aquela chuva horrorosa, você adjetivando os fenômenos da natureza. Eles, como se fosse uma humanização das tragédias que vêm ocorrendo por conta justamente dessa irritabilidade do planeta. Então você tem um sentimento estético que é natural e que também é simultaneamente cultural.
Eu acho que pensar a estética da existência significa também entender este anel recursivo que está em nós, que é o nosso duplo, o nosso telencéfalo altamente desenvolvido, polegar opositor, ou seja, nós temos a capacidade de entender o encantamento quando olhamos no espelho e aquilo que nós não nos encantamos muito, que nós queremos jogar para debaixo do tapete, que é o estranhamento, não é? Lembra um pouco a música do Legião Urbana. Nos deram espelhos e vimos o mundo doente. A música se chama Índios. Nós precisamos enfrentar os estranhamentos, os nossos, da civilização. Nós precisamos reencantar a partir do momento em que nós dialogizamos esse duplo do encantamento e do estranhamento. Nós precisamos entender que a vida, como o Edgar já trouxe para nós, não é? Ela é simultaneamente certeza e incerteza, mas ela é também prosa e poesia. Então, o lado prosaico é aquele que nós não gostamos muito, mas ele é necessário para a nossa existência, não é? Nós precisamos pagar as nossas contas, nós precisamos dar as nossas aulas, nós precisamos enfrentar tudo o que vem em frente, né? O que temos pela frente, talvez o segundo semestre seja no Brasil, por conta das eleições, uma coisa muito violenta, né? Então, nós vamos ter que enfrentar. Mas o lado poético também nos ensina que é possível você observar os fenômenos da natureza e a beleza de tudo isso. É a beleza que o Edgar Morin aponta no livro sobre estética que está em jogo. É essa a possibilidade de um reencantamento. Esse anel recursivo entre prosa e poesia é extremamente necessário para que a gente possa sair um pouco deste sintoma que é a depressão, déficit de atenção, síndrome de burnout, por conta desta sociedade do cansaço, como bem nos anunciou Byung-Chul Han. Então, nós precisamos sair um pouco deste lugar onde nos colocaram, que é de um tempo onde você não se aproxima e e desfruta de alguma coisa muito mais prazerosa, onde a sua vida não passa de uma produtividade e também de um consumo exacerbado em nome de um mito que pode ser a felicidade ou do capitalismo que coloca tudo isso para nós, né? Então, é uma vivência. Fazer parte do grupo ou do núcleo de estudos da complexidade, do qual eu fiz, conversar com os colegas nas sextas-feiras, na PUC, era muito prazeroso, porque nós deixávamos de lado um pouco, né? Aquela ideia do prosaico e mergulhávamos nos filmes e debatíamos os filmes, era um reencantamento da vida, nós saíamos retroalimentados, né? Então, eu diria para vocês que essa pulsão de vida, ou essa potência, como diria o Nietzsche, ou esse desejo, essa vontade de representação, como diria Schopenhauer, requer um espírito livre, requer uma figura que se coloque no mundo para além dos desafios, encarando os desafios. É preciso uma imaginação poética que dê conta desta civilização. Solidarizar, conviver, revitalizar. É preciso que a gente entenda de uma vez por todas que a fraternidade é necessária, que a crueldade do mundo, ela pode, de certa forma, trazer um reencantamento, porque o desencantamento está aí, os tempos sombrios estão aí, nós não sabemos o que vem pela frente, mas nós vamos encarar, e eu acho que este é o grande ensinamento do Edgar Morin, não é? Temos os conflitos internos, locais, globais, mundiais, planetários, não é? Temos 7,8 bilhões de habitantes, sapiens demens, que habitam o planeta hoje. Talvez em 2050 sejamos 12 bilhões. Não sabemos se os recursos serão suficientes, não é? Mas, enfim, vamos enfrentar os desafios, porque eu acho que é nesse semitranse que o Edgar Morin nos ensina e nos ensinou também, falando do cinema e o homem imaginário, do duplo, onde você tem esse semitranse, que é a sensação
de entrar a uma sala de cinema, mas pode ser um espetáculo de dança, ou teatro, ou ler um livro, você sair um pouco dessa zona de conforto e mergulhar neste outro que habita em você, ou seja, neste estranho, ou o inquietante, como diria o Dr. Freud. Portanto, a arte de viver é a arte do enfrentamento, é a arte do convívio, é a arte da solidariedade, é a arte de trazer os medos à tona, olhar para os espelhos e não esconder os estranhamentos, e não esconder os estranhamentos e mostrar apenas os encantamentos. É isso que o Edgar Morin me ensina desde sempre. Eu acho que é isso que nos revigora e que quando você está debilitado do ponto de vista psíquico, triste com tudo isso que está acontecendo, você vai até a sua estante, se debruça sobre um livro, lê algum parágrafo e você sente isso que é a dialogia entre a prosa e a poesia. Ou seja, para todo desencantamento haverá um reencantamento. Consequentemente, essa política de civilização, que é fundamental nos dias de hoje, e que essa especialização, que está cada vez mais viralizando e fazendo com que as pessoas fiquem fechadas nos seus egos, não traz nenhum benefício para que você consiga olhar para o outro. Aula número 1 da antropologia, né? Alteridade. Quem é este outro que habita em mim? Por isso as intolerâncias, por isso os preconceitos, por isso tudo que nós estamos vivendo hoje, crises humanitárias, fatores climáticos, tudo isso que a gente vai debater, mas eu acho que o momento, ele é de muita atenção, de desencantamento, mas nós precisamos entender que é mais um ano de Edgar Morin. E é isso que a gente precisa também celebrar, né? Long live Edgar Morin. Eu acho que é o espírito do tempo que nós estamos vivendo e que nós precisamos trazer a obra do Edgar Morin para este enfrentamento. Então é uma homenagem, embora nós não estejamos completamente felizes, mas é uma homenagem e nós precisamos celebrar mais um ano dessa existência. Portanto, parabéns ao SESC pela atividade, pelo convite. Mais um ano, parabéns ao professor Marco, que vai falar depois de mim, parabéns ao Edgar, que daqui a pouco fará também aniversário. Então, é essa a nossa presença no mundo, uma estética da existência que dê conta tanto do desencantamento para que gere um reencantamento. Ok? Muito obrigado e até daqui a pouco. Obrigado, e agora eu vou passar a palavra para o Marco. Vou contar muita história minha com o Marco, que é muito longa, há mais de 40 anos, como aluno meu na Escola Sociedade. E depois da vida nos levou sempre para o colégio em Araraquara. E o Marco tem uma característica muito interessante, que ele é um articulista do Estadão. Eu acho que é uma vez por mês, se você espera, não é isso? Uma vez por mês. E esses artigos são sempre provocativos e provocadores. Então, o Marco é esse tipo de intelectual público que não tem nenhum receio de expor as suas ideias no veículo da grande imprensa, como é o caso do Estadão. E tem uma admiração muito grande por ele e a gente continua sempre nos falando, dialogando, eu faço uns textos para ele, etc. Sugiro, dou várias das minhas traduções, e assim vai. E por isso que ele está aqui hoje, o convite foi estendido a ele, o pessoal pode poder dizer, mas ele é da ciência política, e daí? Para nós não há essa divisão de áreas, de sociologia, antropologia, ciência política, ou física ou matemática.
são formas de acesso ao conhecimento do mundo. Eu vou passar a palavra para o Marco e depois a gente volta aqui para debater entre vocês, entre os dois, com alguma sugestão que eu eventualmente possa fazer. Marco, com você. Bom, muito boa tarde a todos, a todas. Muito obrigado pelo convite. É um prazer enorme estar participando dessa sessão. Cumprimento o SESC pela iniciativa, pela manutenção ao longo do tempo desse canal, que é algo que beneficia a todos nós. Eu sou o Marco Aurélio Nogueira, professor titular aposentado da Unesp, articulista do Estadão, como já lembrou o Edgar. Estou vestindo uma camiseta azul e estou falando da minha sala de trabalho em casa. Atrás de mim tem uma estante, pequena estante com livros e alguma bagunça em cima da mesa que não vai ser, felizmente, exibida para os espectadores. Né? Eu há muitos anos sou um observador, ou tento ser um observador atento da vida que nós vivemos. Eu mantenho, procuro manter um diálogo com o mundo em que eu vivo. E esse mundo, ele a cada dia me intriga mais. Eu tenho para mim que nós estamos vivendo uma época marcada pelo estranhamento. É uma época estranha. Todas as épocas talvez sejam assim, especialmente para aqueles que nela coexistem, que sofrem nela. Mas a nossa me parece ser uma época mais paradoxal, ambivalente. Ela nos encanta e nos assusta. Ela confunde, perturba, excita, parece vazia de esperança e de otimismo, como se nós temêssemos o que nos aguarda mais à frente. Há, evidentemente, maiores margens de liberdade e autonomia. Podemos escolher o que fazer, o que vestir, o que comer, em quem votar, com quem casar, sem nos darmos conta das orientações que, em silêncio, insidiosamente, valendo-se de algoritmos e estratégias mercadológicas, modulam os nossos comportamentos, padronizando-os, seja onde quer que estejamos. Nós vivemos hoje em sociedades de indivíduos e de massas, indivíduos autônomos, mas homogeneizados, em boa medida controlados. Misturam-se a isso a disseminação de fake news, de desinformação, e a multiplicação de lideranças autoritárias, que têm se espalhado pelo mundo, minando os valores democráticos e manipulando parcelas importantes da população. Nós vivemos em redes, já foi falado aí pelo Edmilson. A cada dia, mais pessoas caem nas redes, tornam-se cativas, em maior ou menor grau, com maior ou menor consciência. Redes são prisões ou são estradas para a liberdade? Isolam-nos em bolhas e nos roubam o contato com o mundo exterior, alienando-nos, ou são estratégias de sobrevivência, lugares de fuga de uma realidade sempre mais difícil de ser suportada, de ser compreendida, de ser vivida sem isolamento? O que há, no meu modo de ver, de pernicioso, dispersivo e improdutivo nas redes, pode ser, sem dificuldade, contraposto ao que as redes trazem de retomada de contatos e manutenção de uma conversação frugal que também faz parte da vida. Estar em redes é uma fonte de contatos e de oportunidades. É adquirir uma visibilidade que, bem dimensionada, nos retira da privacidade excessiva, do isolamento, da individualidade fechada. É poder trabalhar de um modo mais veloz e limpo. É poder interagir
e dialogar com públicos amplos, como estamos fazendo aqui. O problema começa quando explodem duas situações. Primeiro, quando as redes trancam os indivíduos, fazem com que eles fiquem dependentes delas, viciados nelas, a ponto de romperem o contato com tudo aquilo que os circunda. Nesse ponto, as redes viram mecanismos de reforço da hiperpersonalização e do narcisismo. Em segundo lugar, o problema aparece quando as redes se convertem em máquinas de compressão e modelagem de cabeças, que ocorre quando sistemas robóticos são postos em ação para produzir fatos ou contaminar ambientes virtuais. A proliferação de fake news é a parte mais nociva disso, mas o marketing comercial não fica muito atrás. Ambos forçam tomadas de decisão que deveriam ser feitas em liberdade plena. Ambos querem induzir pessoas a agir de um dado modo. A primeira, as redes, provendo o medo e a insegurança, e o marketing vendendo a ilusão da vantagem e do benefício. Mais que contraposições retóricas, eu acho que há perguntas incômodas diante de nós, diante de mim. Antes de tudo, eu me pergunto sempre, nós desejamos continuar a viver de modo tecnológico, digital, em redes? Pretendemos aceitar o domínio do mercado, do lucro, da racionalidade instrumental? Continuaremos a assistir sem reação à destruição do planeta, ao aquecimento global, à crise climática? Como estamos assimilando as postulações identitárias e as lutas por reconhecimento? Temos hoje um maior ou menor poder de escolha? Temos à disposição um modelo alternativo de boa vida, de boa sociedade? A democracia institucionalizada está nos ajudando? Reitero que essas são perguntas incômodas, muito difíceis de serem respondidas. Basta a gente olhar para o mundo que aparece hoje nas nossas telas, nas nossas leituras, nas nossas conversações. A guerra russa na Ucrânia, o desmatamento da Amazônia, o desrespeito desumano pelos povos originários, a violência generalizada, a crise econômica que desponta a todo momento, o desemprego, o desentendimento e as polarizações que abalam a democracia, a fome que assola muitas regiões, as desigualdades que não cessam de se reproduzir, as inúmeras manifestações de ódio e autoritarismo. A esperança fica impotente diante de tanto descalabro. Produz um estado de desânimo. Conhecimento também fica impotente. Eu, então, penso que nós não teremos muita chance de recuperar a esperança e ativar o conhecimento se continuarmos a seguir o caminho da hiperespecialização, do ódio e da raiva. As sugestões de Edgar Morin soam ao mesmo tempo como um alerta e como uma sugestão de rota alternativa, a via para o futuro da humanidade. Um livro escrito em 2011, publicado em 2011, mas que continua de uma atualidade extrema. A começar de sua proposição metodológica, filosófica, ontológica. O Edgar de Assis Carvalho mencionou já na sua abertura, esparça coligo, reúno o que está disperso, um adágio latino que Morin colocou justamente na abertura desse livro, como subtítulo da sua premissa. E, em segundo lugar, a ideia de unitas multiplex, a unidade da multiplicidade e da diversidade humana. Eu gosto muito de lembrar isso
porque é a porta por onde eu consigo visualizar que o universalismo de Mohan não é um universalismo abstrato, não se resume a postulações genéricas. É um universalismo de tipo concreto e está voltado para a apreensão e um esforço de transformação daquilo que ele chama de terra-pátria, a nave espacial impulsionada por motores incontroláveis, a ciência, a técnica, a economia, o lucro. E que são motores que nos empurram para futuros não desejáveis. A mudança de rota é nossa boia de salvação. Aquela garrafa que o Mohan diz que se o Titanic for naufragar, há uma garrafa lançada ao mar que pode nos levar às praias de um mundo a ser reconstruído. É em nome do que ele chama de política de civilização, que também é uma política de civilidade, de educação para a convivência, de educação para o compartilhamento do mundo. Como intelectual, Mohan jamais foi um espectador. Sempre foi um ativista, tem sido um militante, um crítico público da vida que se esparrama sem controle, um propositor incansável de novos caminhos. Nos últimos anos, do alto de sua vida centenária, ele nos alertou sobre a Covid-19 e sobre o modo como a pandemia foi tratada e assimilada pelos diferentes povos, os estragos que ela produziu e a ausência de cuidados que ajudou a que ela se proliferasse do modo trágico e como foi. Também ele se posicionou criticamente diante da guerra na Ucrânia, conclamando, e a imagem é muito boa, a que se encontrem os meios para se pôr em marcha uma guerra contra a guerra. Tanto na pandemia como na situação ucraniana, a hipótese de Mohan é muito clara. Ele reitera que nós continuamos à beira de um abismo, mergulhados na total incerteza do amanhã, enfrentando problemas perturbadores, com múltiplas implicações entrelaçadas e outras tantas totalmente desconhecidas. Para ele, diante disso, e para mim também, nós temos de nos indignar, de aperfeiçoar a crítica, de fazer política em nome da democracia e da justiça social. Mohan nos ensina, a citação, a frase dele, a não ignorar as nossas ignorâncias, a nos colocarmos com modéstia e generosidade diante do mundo complexo em que vivemos. Precisamos corrigir nossas carências cognitivas sem perder a paixão pela diversidade e pela esperança, forças que nos movem para o futuro. Hoje, na comemoração dos seus 101 anos, o mínimo que podemos fazer é agradecer a ele, além, evidentemente, de parabenizá-lo. Agradecer a ele por suas ideias e por seu exemplo, por sua combatividade, por sua atividade incansável para fazer com que a vida seja mais bem compreendida e para que as janelas de oportunidade que existem, e são muitas, não sejam desperdiçadas. A partir de Edgar Morin, não passamos com certeza a poder tudo, mas sem ele saberíamos menos, seríamos mais impotentes e estaríamos menos preparados para vivenciar a experiência de estar nesse mundo tão complexo como é o que nós estamos a viver. Caro Edgar Morin, seus 101 anos são uma belíssima ideia para uma belíssima vida. Felicitación, bravo! Obrigado. Obrigado, Marco. Eu vou fazer só uma pequena observação para colocar para vocês. No livro do
nesse debate com Stoltenberg, eles falam da imunologia geral. É uma ideia que vem do Peta e que o Mohamed diz é exatamente isso que eu penso a respeito da noção de interdependência. Então, a interdependência e a imunologia seriam uma espécie de oposição mutuamente complementar. A outra questão que sempre me causou muita espécie é porque as humanidades, em geral, as humanidades institucionalizadas, não se dedicam a decifrar o conteúdo dessa obra gigantesca e se afundam na disciplinarização, na hiperespecialização. Lembro que quando o Mohan propôs a reforma do ensino médio na França, ela foi bombardeada porque ele propunha para o ensino médio a reforma do ensino médio fosse, não da universidade, a reforma do ensino médio fosse voltada para o ensinamento da natureza da vida, da poesia, da filosofia, para todo o ensino médio. Não foi aprovada, e depois ele escreveu um famoso livro, Sete Saberes Necessários para a Educação do Futuro. Então, se você pega a trajetória, você percebe que há perdas e ganhos ao mesmo tempo. E as humanidades continuam refratárias a esse tipo de pensamento. Então, para iniciar a nossa conversa, talvez fosse legal ouvir vocês qual seria o papel das humanidades. Porque, afinal de contas, nós todos aqui somos identificados como pertencentes a essa área. E sabemos bem o preço que pagamos numa universidade que continua tributária do disciplinar. Seria só de a gente começar por aqui, depois a gente vai... Eu acho que esse é um desafio de tantos, né, tantos outros desafios que foram colocados, né, aqui. E a educação... ou os sete saberes necessários, né, deveriam inspirar as humanidades não a colecionar conhecimento, né, no livro A Cabeça Bem Feita, né, não uma cabeça, vale mais uma cabeça bem feita do que uma cabeça cheia. Então, as humanidades deveriam incorporar esse livro, A Religação dos Saberes, foi a proposta do Edgar Morin do ensino médio, que é justamente trazer essa ideia de que a aproximação daquilo que está distante. Por exemplo, você pode lecionar história utilizando o livro Vidas Secas. Você pode levar os alunos para um determinado lugar e mostrar a deterioração deste espaço. Claro que há um preço que se paga por isso, nas universidades principalmente. A universidade é o local da especialização. Deveria ser uma pluriversidade, não uma universidade. Mas eu acho que a gente tem um caminho, eu acredito, né, que as humanidades precisam cada vez mais trazer os problemas externos para a universidade, para que a gente possa aproximar cada vez mais este espírito criativo, né? Que eu acho que é a criatividade que está em jogo, porque nós somos críticos, crísicos e criativos. CCC, não é comando de caça ao comunismo, mas é crítico, crísico e criativo. A criatividade foi deixada de lado. Então, nós precisamos trazer essa criatividade para as universidades, para os currículos, assim como a poesia, assim como a literatura, o teatro, a dança, a música, enfim. Essa é a imaginação poética, talvez, que os educadores e os das humanidades, principalmente, precisariam trazer. É isso.
Bom, olha, Edgar, eu acho que é muito justo que nós tentemos fazer a crítica da hiperespecialização que predomina nas universidades ou nas humanidades. Agora, eu gosto, talvez, até mais por temperamento do que por mentalidade teórica, de relativizar todas as coisas que eu vi. Eu acho que as humanidades, assim como as universidades, são filhas do tempo. E nós estamos vivendo um tempo de segmentações, de separações, ainda que haja também muita unidade e muita cooperação nesse nosso tempo. Nós compartilhamos a vivência universitária desde que nós nos conhecemos, eu e Edgar, há mais de 40 anos, né? 1970, para ser mais preciso. Ou seja, já dá 52 anos. Né? E no nosso compartilhamento dessa experiência, eu acho que nós pudemos perceber que existem nas universidades e, portanto, na produção das humanidades, nichos mais especializados e nichos menos especializados. O trabalho que nós estamos fazendo aqui, e que você, Edgar, você, Edmilson, o próprio SESC, né, fazem há muito tempo, é uma manifestação de ultrapassagem da hiperespecialização. Nós estamos aqui conversando, dialogando com um público amplo, independentemente das nossas formulações especializadas, dos nossos caprichos intelectuais, mas tendo em vista a abordagem de uma agenda que não se esgota numa linha única de investigação. Né? Eu acho que nós estamos, nesse grupo aqui, dando uma demonstração de que é perfeitamente possível dialogar com o mundo sem permanecer amarrados aos caminhos especializados da pesquisa e da investigação. Eu acho que mesmo que a gente não consiga visualizar para um futuro próximo, né, uma rota que ultrapasse a hiperespecialização das humanidades, eu acho que nós podemos reinventá-las topicamente, localizadamente, nas salas de aula em que cada um de nós, dos profissionais das humanidades, atua. Né? Porque a departamentalização, que é prevalecente nas universidades, ela não vai ser deslocada, ela não vai desaparecer. Em primeiro lugar, porque não há vontade dentro das universidades de dar esse passo. Não há vontade. Em segundo lugar, porque o tempo é de departamentalização, digamos assim. Há poucos estímulos do mundo para que a gente derrote a especialização. Né? Ela vem da indústria, do século XIX. Né? Ela vem da prevalência da racionalidade instrumental que o Max Weber denunciava, do modo dele. Né? Ela vem da divisão do trabalho, do taylorismo. Ou seja, há muitas coisas que empurram as humanidades para esse fechamento hiperespecializado. O que não significa que a gente deva aceitar isso. Porque se nós aceitarmos, nós estaremos aceitando também a impotência, a incapacidade das humanidades de dialogar com o mundo. Agora, atacá-las frontalmente talvez seja uma batalha improvável. Né? O que me parece mais razoável, apelando para um certo tipo de realismo, é nós buscarmos a reforma em sentido tópico. Utópico e tópico. Ou seja, entrando no sistema nervoso das universidades, das humanidades, para inventar o modo como os saberes são transmitidos. E aí, eu digo, com base na minha experiência, tanto faz a minha disciplina se chamar teoria política ou teoria sociológica.
O que a minha obrigação me leva a fazer é de transgredir essa divisão e de mostrar que eu não posso pensar a política se não levar em consideração a economia, a sociologia, os ensinamentos que vêm da física, o conhecimento prático da matemática e assim por diante. A biologia, cada vez mais importante na vida que nós levamos hoje. Então, eu penso um pouco por aí. Não sei se isso satisfaz a sua questão, mas eu acho que nós temos que trabalhar hoje, em termos de complexidade, olhando bem fundo nos sinais que são transmitidos pelo tempo em que nós estamos. Porque se nós não mudarmos o mundo, nós não mudaremos as humanidades. E sem as humanidades, nós não conseguiremos mudar o mundo. Ou seja, uma equação difícil de ser montada e resolvida. Vou colocar uma questão para vocês. Estou terminando de traduzir o meu trabalho do Mathieu Ricard, que é um budista, filho do monge filósofo, pai dele, e ele tem um, terminando a tradução, livro gigantesco, e ele tem um filme chamado Em Defesa do Altruísmo. Lá no meio do livro, ele fala do Chabal, várias vezes. E eles, nós estamos usando uma palavra que eu não sei propositalmente, vocês captaram essa proposital, estamos falando de ensinamentos. Ensinamentos são as coisas que os mestres transmitem aos discípulos. Há uma... Então, os discípulos de Gamorra, no budismo, diz o Vajra, o mestre ensina o discípulo, não para o discípulo ficar repetindo aquilo que o mestre falou. Ao contrário, o discípulo entra em retiro profundo, às vezes de 6 anos, isolado numa floresta do Nepal, para repetir as palavras do mestre. Quando ele sai do retiro, ele pode retrabalhar as ideias e ajudar no caminho para a iluminação. A iluminação não é um metafísico. A iluminação é uma encontrar um ego desprovido de centralidade. Um ego empenhado garantir, conseguir ou explicitar o bem dos outros. Eu acho que falta aqui nessa... Não a sua reflexão. É um pouco desse retiro. Se retirar um pouco para repensar as vias do caminho. As ciências, as humanidades, são afim de iluminação. Talvez muda o sentido da palavra, está a fim de construir uma visão de homem que seja ao mesmo tempo biológico, cultural, como você falou. Vocês acham dessa questão dos ensinamentos mohanianos e a propagação deles de uma maneira repetitiva demais? Você quer falar, Marco? Ao invés de pegar as ideias e revitalizá-las, a ideia é transformar o pensamento complexo num paradigma. O que é um paradigma? Todo mundo sabe aqui. Nós todos sabemos, quem está nos assistindo também. O paradigma é um conjunto de regras, padrões, modelos, possibilidades que são consensuais. Ora, na ciência, seja ela da astrofísica, da psicanálise, não há consenso. Então, quando você consensua, ou seja, transformar o pensamento complexo em um paradigma, alguma coisa desdiz o conjunto da obra do Edgar Morin como um todo, desde 1946. Você pega, você vai visualizando a totalidade da obra. O que vocês acham disso, dessa questão dos ensinamentos? Eu vejo como um grande perigo.
Porque quando você fala dos ensinamentos, né, alguma coisa que circula, assim como os conceitos, não é? Que estão no sobrevoo e que você, num determinado momento, você atualiza e este estilo de pensamento, porque não é uma teoria, não é um paradigma, é um estilo de pensamento, isso nos inspira e traz uma necessária, um necessário movimento, talvez até fenomenológico, para que o efeito circule. O problema, Edgar, é que alguns núcleos ou alguns grupos tentam capturar os ensinamentos do pensamento complexo como se houvesse um método, alguma coisa que está fechado e que foi dito dessa forma e não coloca em movimento, né, para que se tenha o efeito num outro lugar ou num outro tempo. Esse é um grande problema, quando você tem essa tentativa de trazer aquilo mesmo que você colocou como algo que é fechado, né? Então, há um desejo de algumas instituições em fechar algo que não deve ser fechado, porque as totalidades, nós sabemos, são abertas, não é? E não é a somatória das partes, pode ser a subtração também. Isso nós aprendemos no pensamento complexo. Então, eu gosto muito das ideias dos ensinamentos, né? Porque são apontamentos que são para a sua vida, não são lineares, como o mestre disse para o discípulo. Não são, né? São efeitos recursivos e que acontecem porque, óbvio, alguém disse, mas ao mesmo tempo teve um efeito totalmente diferente, o modelo e o movimento foi outro. Mas o desejo, e esse é o problema, é de fechar cada vez mais uma teoria, um paradigma, e isso requer uma necessária reforma destes grupos, destas instituições, desses núcleos que estão por aí. Porque senão, não vai ser o movimento contrário do que o Edgar Morin trouxe para nós. Entendeu? Olha, eu queria acrescentar, eu acho muito boa essa conversa, esse nosso debate aqui, e essa provocação, no bom sentido, feita pelo Edgar. Eu vou tentar fazer quase que uma brincadeira meio irônica para dizer o seguinte: eu acho que, por mais incrível que possa parecer, a época nos ajuda nessa tarefa de bloquear a tentação paradigmática. Porque a tentação paradigmática é o que decorre desse congelamento dos ensinamentos, né, da transformação dos ensinamentos numa pedra filosofal, no sentido literal da expressão. E por que eu acho que dá para dizer que a época nos ajuda? Porque a época, essa época que nós estamos vivendo, tem como característica a quebra permanente de paradigmas. Hoje nós não temos sequer, nem sequer, um consenso sobre o que é a verdade. Nós não temos no mundo nem sequer um consenso a respeito de ser possível alcançar a verdade, né? Isso, para mim, é uma manifestação de repulsa aos paradigmas. O problema, e eu aí abandono a ironia, é que, apesar de haver essa dinâmica de quebra permanente de paradigmas, até mesmo a crise dos paradigmas na ciência, a crise dos paradigmas no campo das ideologias políticas, o que é socialismo? O que é liberalismo? O que é social-democracia? Hoje, nós não temos condições de viver a política se fecharmos o que nós sabemos e, sobretudo, o que nós não sabemos a respeito dessas grandes ideologias, né? Então, há uma quebra de paradigma.
Mas, ao mesmo tempo, como se houvesse uma pista contrária na qual nós trafegamos, existe uma dinâmica de conformação de caminhos únicos para o futuro. Né? Eu diria assim, uma formulação neoliberal do caminho para o futuro. Ou seja, a economia comandará, o mercado deverá estar com inteira liberdade, o Estado recolhido, e cada um deve construir a sua própria vida sem intromissão de poderes externos. Né? Então, essas duas dinâmicas, eu acho que hoje elas estão em colisão, né? Postas pela própria vida. Né? A dinâmica da quebra dos paradigmas está sendo posta pela vida e pelo fracasso das teorias. A dinâmica do caminho único, neoliberal, está sendo posta em parte pela dinâmica do capitalismo, pela globalização da economia que vem vindo há décadas, se não há séculos, e, ao mesmo tempo, pela possibilidade de ter se afirmado, nos últimos anos, um projeto de condução da vida, que é um projeto de natureza política e ideológica, o neoliberalismo. O neoliberalismo, talvez a gente possa até usar outra expressão, porque tem muita gente que acha que o neoliberalismo já foi enterrado. Eu não penso assim. Eu acho que o neoliberalismo está em plena vivência, em plena existência, mesmo que não seja professado publicamente pela boca dos gestores e teóricos no mundo todo. Né? Mas eu acho que o neoliberalismo, ele, de alguma maneira, produziu uma cultura que nos infecciona, que é uma cultura que aponta para o egoísmo, para a autossuficiência, para a individualidade extremada, para a personalização, para tudo aquilo que diz respeito assim, olha, gente, não existe um roteiro pré-determinado. Ninguém vai dizer a você o que você deve fazer. Você, indivíduo, mônada, deve cuidar da sua vida e, se possível, não incomodar demais os outros, nem sobrecarregar demais os serviços públicos que o Estado deve oferecer. Né? Então, eu acho que essas duas dinâmicas, elas estão em rota de colisão hoje. E eu não sei qual delas vai continuar prevalecendo nas próximas décadas. Mas eu acho que há tantas possibilidades de uma prevalecer como possibilidades de que outra continue a prevalecer. Eu acho que a esperança está do lado da rota da quebra dos paradigmas, né? Mas com as devidas correções. Porque se por quebra de paradigmas nós entendermos a suspensão da verdade, nós estamos nos complicando, porque a verdade está posta para ser descoberta. E o nosso trabalho como intelectuais, como pensadores, né, é de descobrir essa verdade. Esse é o nosso desafio, né? A partir de um trancamento das verdades absolutas, porque as verdades absolutas são formas de não-verdade. Né? Mas a verdade concreta, ela tem que ser descoberta, não digo no dia a dia, mas com insistência periódica e bastante determinação. Quer dizer que o caminho dos humanos é a verdade. Olha, Edgar, eu não diria que o caminho dos humanos é a verdade. Eu diria que o caminho dos humanos é a descoberta da verdade e a reorganização da vida a partir disso. Mas sem pensar que a verdade é uma coisa metafísica e abstrata. Ela tem que ser descoberta. Né? Ela não está dada. Não há um panteão ou uma pitonisa nos revelando o futuro, né? O futuro é incerto. O futuro não tem nenhuma projeção fixa. Ele tem que ser descoberto e tem que ser desenhado. Cada época histórica desenha
o futuro em condições que ele não determina sozinho. Né? O futuro tem que ser organizado com as circunstâncias que vão sendo criadas. Né? Não sei se fica claro isso que eu estou falando, mas eu não acho que o caminho seja a verdade, uma luz que nos iluminará e determinará a nossa a rota a ser seguida. Né? Eu acho que tudo é uma questão de descoberta e de tradução. Né? Porque você descobrir uma verdade é o primeiro passo para você se mostrar capaz de traduzi-la para as amplas massas de pessoas. Né? Porque não adianta nada nós sermos capazes de descobrir a verdade se não formos capazes de traduzi-la pedagogicamente, vamos dizer assim, de uma maneira que todos possam entender e se beneficiar com isso. Acho que você concorda com essa ideia. Talvez sejam caminhos que se bifurquem, ou não caminhos, né? Porque um único, esse que talvez seja economia, lucro, né? Ciência, progresso, economia, lucro, tudo isso, você coloca como o liberalismo e uma positividade da vida, com a vida apenas na produtividade, talvez seja um desvio da rota, um descaminho. Talvez uma possibilidade de desvio que possibilite não a verdade, mas espaços de experimentação de liberdade muito mais interessantes do que é o mundo hoje. Porque as pessoas costumam dizer que nós vamos ter que deixar que mundo deixaremos para as futuras gerações, mas nunca se perguntam quais são as futuras gerações que deixaremos para o mundo, não é? Eu acho que precisamos também pensar essas futuras gerações. Não sei. O que você acha, Edgar? Não acho nada. Eu acho que... A questão da sustentabilidade, ela é uma questão que está na ordem do dia. Uhum. Futuras gerações são as gerações que virão, que é de virão depois de nós. Então, se nós não garantirmos esse espaço identitário para o que virá, ou para o que há de virar, nós contaremos pouco quando não tivermos nada aqui. É isso que eu acho que Edgar Morin está fazendo agora nos artigos de 2019 para frente. Ele está usando. Quem conhece a obra percebe nos artigos da pandemia, vários, que nos sucessivos artigos sobre a guerra, vários. Ali por baixo, no subterrâneo daquilo, a obra. Eu, quando leio esses textos, eu vejo como se os textos, volumes do método, estivessem fulgurando a narrativa dele. Agora, é uma narrativa de tonalidade diferente. Eu lembro que quando ele publicou o Método 6, em 2004, ele disse, eu vou acabar aqui com os métodos. Depois, quando ele publicou a Aventura do Método, eu traduzi para o Sérgio, disseram que era o Método 7. Ele disse, não é o Método 7, então acabou. Agora, quando você vê essas manifestações, pandemia, guerras, você percebe que ali há um movimento subterrâneo que está presente nos seus volumes do mesmo, na obra teórica. O problema é que você, a leitura, você vê por um pedaço, vê por outro. Né? Talvez fosse o caso de juntar as duas coisas numa meta-narrativa, se fosse o caso. Uhum. Muito bem. Não, acho que é isso mesmo, só para fechar essa conversa aqui entre nós, essa sobre a contribuição do Morin em particular, sobre humanidades, etc. Eu acho que o Morin é uma prova de que a reinvenção é necessária e possível. Né? Quer dizer, o Edgar está lembrando que nos últimos anos ele mudou o tom das suas intervenções. É uma mudança importante, que dá para ser reconhecida e que tem a ver,
provavelmente, com a indignação que ele sente diante do mundo que ele está vendo. Né? Porque, a partir de um determinado momento, ele se sente obrigado a se posicionar claramente em relação a determinadas questões que são eminentemente políticas, vamos dizer assim. Né? E a própria sustentabilidade, que o Edgar lembrou, é uma questão política. Né? E a pergunta de saber o que nós deixaremos, legaremos às gerações que virão, é uma pergunta que hoje é dilema, é um dilema hoje. Né? Porque, ao mesmo tempo que nós temos consciência de que nós somos responsáveis por uma atitude de proteção do planeta, nós também sabemos que a nossa potência para fazer isso ainda é um devir, algo que nós precisamos conquistar. Né? E não é nós aí, não é nós os intelectuais, né? Mas é nós, os democratas do mundo, que precisarão se unir para abraçar a Terra e protegê-la. Né? Só assim esse dilema das gerações que virão ou advirão poderá ser adequadamente resolvido. Bom, eu gostaria então de... Só me resta agradecer a contribuição de vocês, o debate, que isso seja levado para outras ocasiões. Não sei se na universidade, certamente, acho que não vai ser possível, mas no SESC, em outras instituições, talvez isso represente para nós uma possibilidade, um caminho para a gente desenhar algumas visões, visualizar algumas, como diz o Mohan, algumas formas de resistir à crueldade do mundo, né, que é o substituto da fraternidade. Obrigado a todos. Não sei se, Marcos, você tem alguma pergunta. Sim, Edgar, eu acho que a gente poderia aproveitar os minutos finais e colocar duas perguntas que nós recebemos do público que nos acompanha. A primeira é da Valéria Cano Bravi, que pergunta como enfrentar os desafios da incerteza que fazem parte da natureza. E a segunda foi feita por Maurício, que parte da complexidade como exercício crítico do pensamento e questiona se o conceito de bem viver não seria demasiado capitalista. Em outras palavras, ele coloca se esse conceito consegue dar conta da diversidade humana ou é mais um conceito ocidental. Colegas? Bom, eu vou responder, porque a minha resposta vai ser muito curta. Eu imagino que o Edmilson seja capaz de ir além. Primeiro, assim, como resolver a incerteza? Esse, eu acho que é um tema, para mim, é incontornável. Porque o dia que nós não tivermos mais incerteza em relação a determinados pontos, nós estaremos mortos como críticos. Né? Eu acho que descobrir a resposta para as incertezas é uma aventura ou uma tarefa que não tem fim. Né? Agora, é óbvio que a incerteza pode ser, não digo neutralizada, viu, Valéria, mas administrada, entre muitas aspas, com sabedoria, com acúmulo de sabedoria. Não tanto com o acúmulo de informações, porque as informações, elas são produtoras de incerteza, até mesmo pelo fato delas virem em alta profusão e por canais muito antagônicos entre si. Então, a absorção de informações é um fator que produz incerteza. Acho que nós temos que saber processar as informações. Eu acho que esse é uma arma que eu me ponho como dever, vamos dizer assim. Porque as informações, na sua grande maioria, são tóxicas. E elas, ao invés de nos ajudarem, nos atrapalham. Sobretudo no trabalho de elaboração de textos, de palestras, de compreensão do mundo mesmo. O excesso de informações é péssimo, é uma tragédia. Nós não saberemos sair da confusão, senão darmos alguns bastas à informação.
E quanto à pergunta sobre o bem viver, eu acho que pode ser um conceito, mas pode ser também uma perspectiva, né? Eu falei em boa vida e em boa sociedade, que não são conceitos ocidentais, são conceitos que estão colados à experiência humana. O bem viver, por exemplo, a boa vida, o bem viver, é um conceito dos indígenas peruanos ou equatorianos, eu não sei bem. Eles trabalham com isso como um norte de organização da vida. E eu acho que a ideia de boa vida, que é uma ideia grega, ela continua válida hoje. A boa vida não é necessariamente a vida de consumo, por exemplo, né? Não tem uma boa vida aquele que pode consumir sem limite. A boa vida é uma coisa que está colada a valores fortes, a justiça, a democracia, a solidariedade, a generosidade, a igualdade, a fraternidade, né? Sem isso não há boa vida. Então, eu acho que, como conceito, a ideia pode sofrer manipulação, mas como perspectiva, eu acho que ela é plenamente válida ainda hoje. Concordo também, mas a questão da Valéria me remeteu ao livro do Edgar Morin, o Método 4, As Ideias. E ele diz assim: o mundo das ideias não é o mundo das informações. Então, nós estamos cada vez mais numa sociedade em rede em que a proliferação das informações colocam para nós sempre um ruído ou um mal-estar do entendimento. Agora, esse desentendimento, né, esse fluxo que precisa ser das ideias, é a potência da criatividade. Concordo que as incertezas, elas são necessárias, porque a gente costuma trazer a certeza como o esclarecimento, mas as certezas existem por conta das incertezas. Então, as ideias precisam cada vez mais circular, o que não ocorre. Ocorre muito pouco na sociedade em rede. Então, nós precisamos ser mais criativos, né? Repito, é preciso de uma criatividade para que você tenha esse enfrentamento das incertezas. Esse é um primeiro tópico. Primeiro tópico. Talvez a contaminação deste bem viver ou esteja muito articulada com uma ideia do acúmulo de mercadorias e, consequentemente, um itinerário de felicidade que se tem a partir do momento em que se consome, porque se trabalha, porque se produz, e é uma sociedade em que você tem cada vez mais as pessoas desenvolvendo sintomas, a sociedade do cansaço. Então, se esta é a ideia do bem viver, do capitalismo, não é essa que nós estamos entendendo ser. Talvez você, assistindo ao documentário chamado Minimalismo, você possa entender que talvez o desapego, talvez alguma coisa que no mundo das ideias seja muito mais valioso do que você ter ao invés de ser, né? Seja muito mais valioso você ser ao invés de ter, talvez você resolva um pouco mais esse problema, que não é uma visão ocidental, né? Eu acho que você traz um pouco as práticas orientais, você traz um pouco a filosofia, o Zen budismo, para entender o desapego, a impermanência, o quanto que as coisas estão correndo e o mundo das ideias está cada vez mais contaminado pelo mundo das informações. Dá para articular as duas questões para a gente flutuar em outras searas, né? Eu acho que isso que é importante. Muito bem. Alguma questão mais, Marcos? Não, nós podemos encerrar, Edgar. Eu acho. Obrigado. Obrigado a você. Queria agradecer ao professor Marco, agradecer ao Danilo, o apoio, André Nogueira, todo mundo do CPF, que sempre e que façamos muitas outras mais. Tá bom? Parabéns. Muito obrigado, Edgar. E lembrando também que boa parte da produção de Edgar Morin está consolidada no site desenvolvido pelo SESC São Paulo, onde há um texto preparado recentemente por Edgar Morin sobre a guerra no leste europeu, que está transformando o cenário internacional.
O endereço do site está na descrição do vídeo. Em nome do SESC, eu agradeço novamente aos professores Edmilson Felipe, Marco Nogueira e Edgar de Assis Carvalho, aos tradutores e intérpretes de Libras Carolina e Gustavo, o estenotipista Flávio Pelácio, e a todos que acompanharam mais essa transmissão do Ideias. Muito obrigado e uma ótima noite a todos. Boa noite. Um abraço.